cai sempre. Sim, desmaia. Ela cai sempre na escola. Sim, já há 2 meses que não vai para a escola. Dois meses que não vai à escola. Sim. Vocês estão a vir de onde? Nós estamos a vir daqui de Xinonanquila. De onde? Xinonanquila. Xinonanquila. Sim. Primeira vez aqui hoje? Sim, é a primeira vez. Oh. E essas coisas deram no curandeiro? Sim, sim. Disseram que era para o quê? Disseram que era para curar a ela. E o que aconteceu desde que o teu mão não mudou nada? Não mudou nada. É um demônio que a menina tem? Sim, sim. Ela tem um demônio de destruição? Sim. Nome de Jesus! Sai dela, cura-me! Mais medicamentos do curandeirismo. Como está a mãe? Não vai dar mais, está bem? Sim, sim. Como te sentes agora? Bem. Sente-se bem. Como te chamas? Marinela. Marinela. Amanhã volta à escola, está bem? Sim. E a partir de hoje, tu serás muito inteligente. Para que esse demônio causava rancor. Uma menina dessa idade já tinha um coração cheio de mágoa. Sim. Uma mágoa demoníaca. E ela, mesmo em casa, não demora a zangar. Sim. Qualquer coisa, ela fica no canto dela. É canto dela. E na escola, se o professor falar alguma coisa, ela depois desiste, não quer ir mais para lá. Sim, é verdade. Mas aquele espírito saiu, porque ela andava com muito medo, muito medo. Sim. Não tenha medo, está bem? Quantos Sim. anos tens? 9. 9. Está em que classe? Terceira. Uau. Agora tu voltas para a escola e serás muito inteligente. E vais passar este ano, tá bem? Sim. Diga obrigada, Jesus. Obrigada, meu Deus. Amém. Sente medo agora? Não. Diga obrigada, Jesus. Obrigada, meu Deus, por ter me curado. Amém. Jesus disse, da boca dos pequeninos, achei o melhor louvor. Quantos dos adultos que eu orei por eles desde que o dia começou, disseram o que esta menina disse? Ela disse, obrigada meu Deus por me ter curado. Jesus disse, da boca dos pequeninos, achei o melhor louvor. Como é que ela não há de ser diferente? Como é que ela não terá o milagre dela? Não há como, ela está abençoada. Sendo criança assim, 9 anos, ela sabe dizer, obrigada meu Deus. Amém. E por causa disso, ela vai carregar hoje uma grande luz. Eu declaro bênçãos para o futuro dela. E hoje, ela vai carregar para casa a luz e a estrela do futuro dela. Para quando ela crescer, brilhar. E não haverá nenhum demônio de marido espiritual que vai dizer que essa menina é minha. De agora em diante, o fogo de Deus será sobre essa criança. Dia e noite, ela será próspera, porque soube agradecer. Todos os que Jesus curava, eles voltavam para agradecer. E esta é uma das coisas que faz muitos não guardar o milagre. Recebem e perdem. Por quê? Não sabem reconhecer. Essa menina, eu disse, diga obrigado, é só isso. Ela disse, obrigado meu Deus por me ter curado. Obrigado meu Deus por me ter curado. Ela veio para casa dizer isso. E o que Deus vai fazer? Deus vai mandar mais anjos para acompanhar esta menina. Mais anjos. E essa é uma pequena palavra, mas que tem muito poder. Thank you. Se quer manter o seu milagre, se quer receber muito de Deus, aprenda a agradecer. É pouco, é muito. Agradece. Canmambos. Cada pessoa que recebe oração tem que ir agradecer. Esta menina, eu não disse tudo. Só disse uma palavra. Ela fez uma frase. Por causa disso, eu falo palavras. Nós somos filhos de profecia, frutos de palavras.
E essa menina vai viver nas palavras que eu falo hoje. Prosperidade, paz, vitórias constantes, desde agora até ela crescer. E nenhum demônio vai tocar nela a partir de hoje. No momento que eu oro por si, ainda que a pessoa caia ou não caia, isso não é questão. No momento que eu coloco a mão, posso não dizer nada, só de eu colocar a mão, ou eu olhar, ou estender a mão assim, o poder de Deus é transferido para entrar na pessoa e ficar curado e liberto. É não. O demônio que causava o problema saiu. Assim que o demônio saiu, e você diz, obrigado Jesus. Então Jesus abraça e mantém você naquela bênção. Mas você não, nem reconhece. Só sai isso. É coração 16. Até demoramos muito. Tchau. Só colocou a mão, orou. Tchau. Deus já deu lá para si a dizer, esse é o filho ingrato. E Deus coloca-se de lado. E o mesmo demônio que nós tiramos volta para aquela pessoa. E chama outros demônios fora daquele um. Nenhum demônio a partir de hoje chegará pelo menos a 1 metro desta criança, mesmo quando ela está a dormir. A nossa atitude, Kanmambo, muito importante. Como te sente agora? Melhor. Do que era antes? Pior, muito mal. Estava muito mal? Sim. E agora? Bem. Bem. E feliz. E feliz. Jesus Cristo é o mesmo. Ontem, hoje, eternamente. Amém. Bem e feliz. Aí ela vai para casa. Estou feliz porque fui liberta, fui curada. E ela gosta de ir para casa. É, feliz. Não sou curada, feliz. O milagre tem que trazer felicidade. Pelo menos vocês que ainda estão aí, não orei por vocês. Pelo menos agradecerem também quando saírem daí. Aprender dessa menina. Quem ficaria feliz em estar a dar coisas, pessoas que não agradecem? Ficaria feliz em dar alguém, tchau. Não ficaria feliz. O agradecimento estimula a pessoa que dá para dar mais. Obrigado, Pai. Desde já, fica selado o futuro dessa criança. Selado com bênçãos, com alegria, com prosperidade. E nenhum demônio será capaz de atormentar essa menina. Quando terminar o ano, eu quero que você venha aqui com a mamãe e o papai para vir testemunhar, tá bem? Sim. Porque você vai passar este ano. Tá bem? Diga, eu sou inteligente. Eu sou inteligente. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus e tenho muita fé. E tenho muita fé. Jesus Cristo é o Deus, ontem e hoje, eternamente. Se todos que estão aqui a orar por eles, se todos fossem como essa criança, era fácil abençoar-lhes todos. Se vocês todos fossem essa criança, como essa criança, era fácil os abençoar mesmo à distância. Jesus disse, deixa os pequenos vir a mim, porque dos tais é o reino dos céus. Estou curada e feliz e com muita fé. Fé no quê? Fé nas palavras que eu recebi hoje. Vai, está abençoado. Em nome de Jesus. Eu declaro libertação na sua família. Obrigado. Tudo que lutava com vocês, havia um espírito de maldição. Obrigado. Que prendia a sua vida para não andar. Obrigado. A partir de hoje vai começar a prosperar. Obrigado, Senhor. É de voltar aqui para testemunhar bênçãos. Muito obrigado, Senhor. Em nome de Jesus. Livre agora, em nome de Jesus.